A Câmara de Vereadores de Canoinhas aprovou nesta segunda projeto de lei que revoga o nivelamento salarial dos professores admitidos em caráter temporário, os chamados ACTs. O grande problema desse projeto de lei é, nós vemos que é a desvalorização mesmo do profissional, do professor. É você desmerecer todo o tempo, toda a carreira dele, todo o estudo, todo o trabalho dele de anos, nivelando com uma pessoa que, por exemplo, que está no início da faculdade, né? Então, hoje, por esse projeto de lei, o professor que tem formação, que tem pós-graduação, que tem anos de serviço, mas ele trabalha como contratado, ele vai ganhar a mesma coisa do que um professor que está no primeiro semestre da faculdade, por exemplo. Para o município, esse projeto é inconstitucional porque gera despesas e o legislativo não pode gerar despesas para que o executivo as cumpra. Ele não é inconstitucional porque a lei é do executivo. O pedido de revogação foi do legislativo, porém a lei partiu do executivo, então não há inconstitucionalidade nesse quesito. A vereadora Tatiane Carvalho disse que o projeto original é equivocado. Em relação a esse projeto de lei ele está revogando dois artigos de um projeto que veio do executivo. Um dos artigos, como a vereadora Zinilda falou, é o artigo 14, que veio com equívoco, citando um anexo da Lei 38 de 2011, que não tem relação com o que está disposto nesse artigo 14. Então, não existe o porquê de não ser revogado um artigo que veio errado. Mas eu quero falar aqui, vereadora Zenilda, sobre o artigo 16, inciso 3 desse projeto de lei que veio do Executivo. O projeto de lei do Executivo, ele veio tendo como base a Lei Federal 9.394 de 96. E essa lei, no artigo 67, inciso 4, assegura a progressão funcional baseada na titulação ou habilitação e na avaliação do desempenho. Ou seja, nós temos uma lei federal que assegura aos professores o direito de progressão. Como que pode vir uma lei municipal dizendo o contrário? Não pode. O projeto ainda precisa passar por segunda votação e, se aprovado, vai para a sanção ou não do prefeito Beto Passos.